Pessoal, mais um videozinho chato pra caramba pra eu estar mostrando pra vocês. Gente, estão vendo lá mais um foco de incêndio, infelizmente. Ali na beira da rodovia, gente, olhem. Olha o perigo de acidente. Os carros passando, essa rodovia muito movimentada. E aqui, ó, onde o incêndio já correu aqui, gente, na cana seca. No mato, no capim seco, estão vendo? Aqui tem uma reserva. Nessa reserva tem vários tipos, várias espécies de animais, vários tipos de plantas. Dá pena, gente. Olhem isso, se pegar essa reserva, quantas vidas ali dentro. E fora o risco que a gente corre, porque aqui o pasto está muito seco. Se pegar a reserva, é bem perigoso chegar aqui perto da minha casa. Olha lá, gente. Não sei se é incêndio criminoso ou não. Pode ser, pode não ser, pode ser descuido. Mas é triste, gente. É triste, é triste, é triste essa cena. E sei que em muitos lugares está acontecendo isso. É, gente, vamos pedir para Deus mandar chuva para nós e colocar juízo na cabeça de alguns irresponsáveis, né, que fazem isso aí. Ó. Gente, o foco lá tá grande aqui, não dá talvez para vocês verem direito daqui. Ai, mas tá preocupante, o vento tá soprando para cá, gente. Os carros passam bem perto. Triste, né, gente? Mas é a realidade. É a realidade dos dias atuais. Essa seca. Aqui já está com praticamente 3 meses que não chove nada. E é isso aí, pessoal. Beijão e tchau, tchau.